Olá, hoje é dia de mercado de antiguidades e estou aqui com a Fabi. Olá! E aí, gente? A gente está visitando e a gente vai passar muito aqui. A gente vai ter gastar muita sala de sapato, que hoje tem muita coisa para ver. Eu acho que vocês vão gostar. Você tem alguma coisa que você, assim, tem vontade, vai? Que está na listinha? Sim, bolsinhas, luvinhas. Ai, luvinhas que você roupas também. Então, eu tô mais, roupas, acho que no tanto. Lado de acessórios. Tá. Como broche. Essas coisinhas. Vamos ver o que a gente compra. Bom, eu não tenho nada muito específico. O que eu falei aquele dia? Do relógio. Relógio. Talvez relógio. E tecidos, né? E tecidos. Ah. E vamos. Bonjour. Bonjour, madame. C'est combien? 30 euros. 30 euros. C'est du gien. C'est une céramique du sud. Ah, d'accord. Du sud-ouest. Sud-ouest. Ça vous intéresse? Oui, mais je vais réfléchir. Merci. C'est très bien. Dernier prix, je la laisse à 25 euros. D'accord. Voilà. Merci. Mais une pierre, ça plaît toujours. C'est, on met plein de choses maintenant dedans. Ouais. On détourne le produit. Pour déco, c'est bien. C'est vrai. Bon, on est là jusqu'à soir. Hein? Voilà. D'accord, merci. Yes, it's Christine. Ah, que lindo. De quem que é a troca dela aqui? C'est combien? C'est 50 euros la paire. La paire, d'accord. Ils ont déjà la reflète, ils sont déjà doublés. Oui. Ils sont en super état. D'accord, merci. Olha que linda esse abajur. Muito que? Kimono. Tem muito kimono. Ah, verdade. Todos os brechazinhos que a gente tipo entrou pra tipo forçar. Uh-huh. É, tipo, tem kimono, né? Uh-huh. Porque até, mas por que tanto kimono? Pior que tem mesmo. Eu amei aquele ali que tá com os lencinhos dentro. Que lindo. Porque a bolsa, a maletinha. Nossa, tem um forro lindo também. Lembra aquelas bolsas de mágico antigo? De médico. Médico. Eu pensei uma coisa e falei outra. 75. 75. Vamos ver como ela é. Ixi, é mó difícil de abrir. Cabe a vida aqui. Olha, essa, é uma boa esse modelo, né? Eu que gosto de uma bolsa grande. Você gosta de bolsa grande? Eu não consigo. Sério? Isso daqui pra mim já é gigante. E eu já me perco dela. É brinco? Então, eu acho que é, né? Ó. Que é de pressão, né? Uhum. É que dá pra usar também. Esse aqui tem Instagram, ó. Rock and Free. Tá vendo? Eles já estão assim, atualizados. É legal pra usar em gola também, sabe? Ah, que você volta assim. É uma boa. Que bonito esse. Anos 70, né? Exatamente isso. Ah, eu tenho um vestido desse xadrez também. O Paulo ainda, o outro irmão, que ele comprou. Eu falei, eu usei esse tecido da coisa de coisa do ano passado. Olha essa, que gracinha. Assim. Fofa. Eu queria conseguir usar essas bolsinhas pequenas, mas eu não tenho. Essa tá 25. Que passe, né? Que ultrapasse assim. Não, porque eu acho. É, primeiro que eu gosto de pendurar no ombro. Mas eu acho muito pequeno também. Não cabe tanto de coisa que eu carrego. É, pra mim esse daí já é o ideal, assim. Isso muito me interessa. Quer perguntar o preço? Bonito, né? É muito legal. Só preciso entender aqui a peça. É porque ele vai embaixo, assim, né? É assim, né? Uhum. Só que eu só preciso entender qual que é o lado. Acho que isso é pra trás. Não? É, isso aqui é atrás. Eu acho. Como talvez assim? Talvez esse daqui seja lateral. Será? Whatever. Não entendi muito bem. Não sei. Tem umas Dior aí, ó. 160. Tem umas coisas da Dior. Eu achei legal isso daqui. Eu acho muito legal ficar
É lindo. Eu tenho gostado mais dos mercados de antiguidade, mercado de pulgas até, porque tem coisas mais vintage de mais qualidade, sabe? Do que de brechó. Porque brechó, tipo, é tudo misturado e aí você tem que caçar, né? E eu percebi bastante também que aqui, pelo menos em Paris, tem coisas que o preço é muito, muito, muito elevado em algumas lojas que são... De brechó mesmo? É. É, o pessoal é muito... cobra bem, assim. Uhum. É porque, ter uma loja em Paris já é muito caro, então... Por isso também. Também, né? E eles conhecem também muito bem. E tem que lembrar que nosso dinheiro não vale muita coisa. É, né? Aí se converter, aí lascou. Isso ferrou, gente. É difícil. Botões. Botões, botões, botões. Lindos, perfeitos. Ai, olha que legal. Sim. Esse daí é o mais legal. O que que é esse desenho? Não entendi. Você entendeu? Deixa eu ver. Ah, é um carrinho. É um carrinho? É, parece um carrinho. Assim, né? Isso aqui é o quê? Não sei pra que serve isso, você sabe? É um negócio de metal, mas ele não é um pin nem nada. Eu acredito que possa ser sim. Tem algumas coisas assim que você consegue. Normalmente tem um revestimento pra você fixar no tecido, em jaqueta. Mas. O que que é? Um livro, ó, de 1844. Eu não entendi exatamente o que é, mas eu acho que você pode tirar alguma coisa de boas maneiras, porque era muito comum na época. Mas salão normalmente é quando tem as exposições, as coisas assim, né? E esse daqui também. Salão do que será? 46. E os livros, tão bonitos. São ótimos para cenário. É, né? Muito tipo, bonito. Esse aqui, Yves Saint Laurent, que lindo. Aqui ela tem umas coisas de tecido. Rendas, tecido. E olha esse ó. Não. Ah, eu queria um espelho desse. Eu queria um espelho desse. Você é bom? Ouais, c'est Napoléon III. Ah oui? Époque Napoléon III. C'est combien? 19e. 110. 110. Eu quero um espelho novo pra colocar em cima da penteadeira. É, minha penteadeira é tudo ao mesmo tempo. Penteadeira, escrivaninha e tudo. Mas eu sei que em Torino tem uma loja muito boa de espelho, que eu já comprei um espelho lá. Então eu estou esperando. Acho que eu nem vou olhar muito espelho aqui. Ah, mas vai. Eu vou olhar lá. É, não. Se a gente encontrar, ok. Né, mas eu sei que lá tem uns muito bonitos. Muito bonitos. Que além daqui, a gente vai em outro lugar ainda. Vamos. Se tudo der certo, se o metrô colaborar, a gente vai. Mala, bagagem. Eu acho muito amor. Essa é da Air France, né? Que eu tenho uma da Air France mesmo. Tipo, que é de... Eu não lembro exatamente de que época ela é, mas ela tem aqui. É, que era dada pra... Tipo, mala de mão. Aham. Uhum. Belíssimo, assim. Ele é um pouco demais pro meu estilo, assim. Tem que dizer que você é um pouco mais... Eu gosto... Clean. O que eu tenho, ele é mais Art Nouveau, sabe? Então, eu até gravei vídeo uma vez que eu passei. Talvez seja esse mesmo. E eu falei, até que eu queria uma boininha, assim. Aí, não comprei. Olha a mala de chapéu aqui, ó. Tem uma parecida. Você tem? A minha é do começo do... Bem bonita. Sei lá, do século mesmo. Uhum. Deve ser mais, no máximo de 20 ali. Ela tem até uns adesivos de um hotel de Buenos Aires. Que eu já fui procurar, né? Onde era, porque era. Pra saber de onde era. Isso é um achadaço, assim. É. Tem várias boininhas aqui, ó. Deixa eu dar uma fuçada. Aham. Será que me serve? Bonjour, madame.
C'est à vous? Oui. C'est combien? 5 euros. 5. Ah, pardon, j'ai pas vu. Et le paille 10. D'accord. Hop, il se cache un peu. Ok, merci. Et celle-là, ils sont à 15, je ne sais pas pourquoi. Okay. Thank you. Yeah, that's I understand a little. Yes, I'm sorry. Ela tava falando que ela faz chapéus. Vou experimentar. Vamos ver se serve. Ela é um pouco mais gordinha aqui, né, do que aquela que eu tinha, mas dá certo. E aí? Vocês acham? Por 5 euros. Tem essa aqui também. Que ela é mais redondinha em cima. Muito fofa essa. Me ajuda aqui, segura o tripé. Ficou muito gracinha. Combinou muito, assim, com cor de cabelo. Uma franja direito, né? Uhum. Mas ela, aí, tá, olha, então, ela tá justinha? Ou... Não, essa tá, dá certo. Dá? Aham. Uhum. Ou essa? Você gostou mais da eu outra, eu gosto, né? Mais dessa, porque ela tem mais informação. Essa, os detalhes dela me cativam mais. E eu, uhum, acho que a cor combina mais com o seu... É, tipo, pior que a cor eu gostei mais também. Sabe? Com tudo, assim. Tipo, seu, uhum, tom de pele, seu tom de cabelo harmoniza melhor. É difícil a vida de quem tem franja. É muito arrumado. Eu amo franja, mas toda vez que eu corto eu me arrependo. Sério? Porque não... Eu gosto, mas com a boina, ainda mais quando eu resolvo fazer essa franja mais volumosa, uhum, é mais difícil. Mas gostei. Muito fofinha. Olha lá, a Fabi, ela tinha falado, era as malas de chapéu, assim, né? É, você tinha falado. Eu tinha falado, ai, que lindo disso, depois que ah, eu vi, depois eu vi em camadas as coisas. Veja. Linda. Ah, mas não é assim, gente. Essa sim, tá? Só assim. Meu. Não. Oh, não dá pra ver. 45. Cada 5. Ah, é bem... Então, achei interessante. 35. Nossa, muito fofa. Tá bem gracinha, né? Então, é que essas daqui eu achei legal. Mas é, como elas são muito fininhas, muito, uhum, eu não sei se sobrevive muito, sabe? Tipo, uhum, não é que eu vou levar. Tá levando a mão, tudo. É. Elas são como? Elas são, acho que mais você tem, ovaladas. Elas são mais, ah, redondas, tá, na... Elas não são, tipo, não tem quina. Ela é mais arredondadinha. Arredondada. Ela é mais estilo mesmo 50, começo de 60. Entendi. Então, essas são mais de que época, você acha? Então, isso daí é mais antigo. O estilo mais é antigo. Mais antigo. É mais lá pra 20, 30. Então, elas são mais, tá, quadradinhas mesmo. Não falamos de quando, mas esses recortes aqui é mais 30, não? 30. É. Porque são bonito, terríveis, né, de fazer. Uhum. By the way. Sim. Eu queria muito um vestido 30. Eu não sei se é esse. Não, esse não tem. Que tem uns plissadinhos assim, sim, sabe? Ou sim, aqui em cima também. É que é toda... Nossa, a... é linda. São todas as pences, né? De busto, eles jogam eles aqui. Eles jogam assim. Ah, aqui, eu acho muito ou lindo. Ou você divide e aumenta até pra ficar mais... Uhum. Eu acho mais simples de fazer do que esses tipos de recorte. Você acha simples de fazer? Essas talvez eu me arrisco, que são, então, que são aqui? É, aqui é ou aqui, assim. Dá trabalho. Dá trabalho, é trabalhoso, né? Mas eu já procurei pra comprar, porque eu pensei, não vou conseguir fazer. Daqui a algum tempo você consegue. Você vai sofrer um pouquinho. Eu acho que você precisa ver pra cá, ó. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Não sei nem se eles vão me deixar filmar. Chapéus, Fabi pira nos chapéus. Olha isso aqui. Lindo, lindo. Olha essa botinha aqui. Nossa, Flávio. Socorro. Muito lindo.
Tem as calçolas, ó. Eu sempre lembro do negócio do cancan, que na época o pessoal ficava horrorizado com o cancan. E a gente não tem muita ideia por quê, né? Mas é porque a roupa de baixo era assim, ó. Aí quando levantava o vestido, aparecia tudo. Tudinho. Não tinha calcinha, tá? A gente esquece disso. A gente esquece disso, exato. Temos. Olha a delicadeza dessas rendas. Vamos tirar isso aqui. Primeira, tia modista. Que lindo. Olha. É muita coisa. Igual, a Fabi queria luvas, tem umas luvas aqui. Tem que ver. Você queria de crochê? Nossa, que linda. Vai ter que tirar do lugar. Gente, esses sapatos, meu Deus. Cadê a luvinha que você já achou? Olha isso. Olha esses pontos. Pega isso, você vê. Olha que fino. É muito delicada. Essa aqui tava 10, que eu acho que não sei se eu falei o preço. Porque o que você tem de mão... Essa não experimentou? O que você tem de mão pequena, tem de mão grande. A minha é muito pequena. Uau! O que você tem de mão pequena, tem de mão grande, entendeu? A minha é pequena demais e a sua é grande demais. É, a gente tá nos dois extremos. Devagarzinho. Que eu acho ela muito linda. Eu acho que eu vou ficar com ela. Acho que ela serviu. Quando é assim, de crochê, ela se adapta um pouco melhor também, né? Elas são... Dá uma... Tem tensão suficiente, né? Pra abrir. É que a questão é que meus dedos são compridos também. É, aí nem sempre o comprimento do dedo dá certo. Ó, aqui, ó, tá vendo? A mão é muito grande, gente. A mão e o pé não acompanham, né? Olha isso. Ai, que grande. Essa é bem antiguinha também, né? Bem antiguinha. Dá pra ver pelo tipo de acabamento. Uhum. Ah, que custa isso? Isso aqui é legal pra colocar em cinto, ó. Tem um pedaço de tecido aqui. Mas eu acho que eu realmente já passei no estande dele uma vez. Esse aqui é interessante. Olha essa daqui. Olha isso. Costureira que a costureira faz o quê? E a peça ao contrário. Lógico, mostra aí. Porque esse daqui feito, a gente olha assim e fala assim, ah, mas esse daqui não era um bom acabamento. Sim, era um bom acabamento sim, porque era feito sempre em tecido duplo. E aí os acabamentos ficavam dessa forma, que caso precisasse a pessoa engordasse ou emagrecesse, era muito mais fácil do que desmontar uma peça inteira forrada. Mas olha, aqui dá pra ver. De quando será que é esse? Olha, isso daqui ideia. Tem cara de vitoriano mesmo, por causa dos tipos, né? de manga, né? E do tipo de construção também, ó. Olha aqui, ó, nesses pontos. Sim. Uau. Olha que legal como o tecido fica puído aqui em cima, que é onde fica... Se tem mais, né, absorção de suor, essas coisas... Essa aqui é a cidade do... Não é a cidade da... Que inspirou a Bela e a Fera? E que vira, eu acho. Ai, que gracinha. Que fofo. Ai,
bolsinhas aqui, que lindo. Isso é muito legal. O quê? Isso. Esses é manequins legal. Assim. Pra chapéu. Uhum. Pra você fazer divulgação de chapéu. Ah. Olha, bonito. Uhum. Aqui tá tudo a 10 euros e diz que é vintage. Vai. Ouais, je sais, je sais. Ouais, ouais, mais j'aime que je suis là. Ils ont été. Ah, que lindo. Elle est de Seine? Ouais. Laura Ashley. 10% Laura Ashley. You know Laura La Ashley? La marque? Laura Ashley, non. No. Mm-hmm. It's very, very nice. In the shop, it's 300, 400. You know? It's England. Mm. Roughly 120. You can. Tipo de bordado. Você perguntou o preço dela? Não. Bem bonita. Ela tem um botãozinho pra abrir. Uhum. Aqui. Você aperta, ela consegue abrir rápido. Você comeu ou não? Bonjour, monsieur. Eu não entendi o valor da bolsinha, mas ela. Ah, 120. 120. Eu não entendi. É. Tipo. Ficou fora do orçamento. Olha o que encontramos aqui. Linda! Olha isso daqui, meu povo. Aí, quando a gente bota mais pra prestar atenção, olha como isso foi montado. Uhum. Que de longe a gente já tem umas rendinhas. Mas olha isso daqui, é. Olha as costuras. A forma de montar. Nossa, sem falar delicadeza. Aí vamos ter que perguntar o preço também, né? Vai ser caro também. Hã? Vai ser caro também. Vai ser extremamente caro. Não sei. Aqui que é mais difícil de servir. É verdade. Seria para uma pessoa muito, muito, muito pequenininha. Bem pequenininha. A Raquel. É, a Raquel serviria. Fica. A Fabi viu esse aqui, ó. Eu já tava tirando a foto pra procurar a marca depois. Que é bem bonito. Quanto tá? 55. Olha, estão fazendo, divulgando essa peça. Isso daqui tem muito cara dos arranjos usados nos anos 50. Não sei, provavelmente ele não é tão antigo assim. Mas é os muito... Os anos 50, é sua década favorita? Olha, eu acho que sim. Esteticamente, eu gosto de muitas outras décadas. Uhum. Mas eu sempre... Você eu sempre tem uma quedinha, nela. A quedinha maior pelos anos 50. Esse stand tá muito incrível. Olha... Essa bolsinha. Quanto? 180. Deve ser pouco antiga. O que você achou aí? Bonita. Eu achei bem delicadinho. Uhum. É bem delicadinho mesmo. E o tecido é gostoso. Deixa eu ver. É mesmo. Vai? Aqui temos bastante cores, né? Nesse. Esse é tão bom. Tem vestido, tem floral. Essa toalha. Que vestido maravilhoso da vida. Que lindo. Nossa, a gente vê isso daqui. Os meninos pensam nos coletes, eu já penso no que dá pra montar. Uhum. Olha que lindo.
Eu uso perfume quase nunca, mas acho as miniaturas bem lindas. Eu quase nunca uso perfume, mas acho as miniaturas lindas.